E aí galera, estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. E agora eu estou jogando Footscape de novo, porque tá fazendo uma live que ninguém foi. Aí eu falei, tá, a live não tá dando muito certo, então eu vou jogar Footscape. Quer dizer, a live não tava dando muito certo, então eu vou fazer um vídeo. Esses vídeos na maioria. Tá, aqui já morri, porque não tem chance. Tinha que chegar lá rápido. Eu tô jogando de novo esse aqui. Da última vez vocês não conseguiram me escutar, né? Então, espero que a minha meta nesse vídeo é 10 likes. Porque da última vez 50 era muito, né? Porque fica ruim. Porque eu sou um canal novo, né? Aí quase ninguém vai me assistir. No meu último vídeo teve umas 4 pessoas que assistiram e uma se inscreveu. Obrigado aí pela pessoa que se inscreveu no meu canal. E se a pessoa tiver canal, eu também vou se inscrever. Então, se você for um youtuber também, eu vou me inscrever no seu canal. Simbora! Esse mapa aqui eu tenho uma Deverote. Odeio esse mapa, sabe? Por quê? Porque nesse mapa é o meu mapa que mais coisa ruim acontece. Tá vendo? Tá vendo? Eu tô no momento que eu mais não posso morrer. Aí o que acontece? Eu caio. Esse mapa é amaldiçoado. Não foi feito pra mim. É amaldiçoado esse mapa, sabe? Pelo visto, muita gente quer que eu jogue Blox Fruits. Eu acho que vocês querem que eu jogue mais Blox Fruits. Só que com Blox Fruits eu tô com uma pouca dificuldade de Rocket, sabe? Eu não tô com fruta boa pra gravar pra vocês. Se vocês tiverem pelo menos uma frutazinha aí pra doar pra mim, tipo... tá, não sei. Pode ser qualquer frutazinha que dê pra gravar um vídeo. Que tipo assim, gravar vídeo. Eu sei que eu tenho muito bounty, 3.200.000, quer dizer, 300.000, só que, tipo assim, eu não sou uma lenda pra também poder jogar de Rocket, né? Eu não sou a lenda que vocês imaginam. Não, que ninguém imagina eu como uma lenda, ninguém. Eu não sou uma deveras lenda, também não sou youtuber famoso. Sou só outra pessoa que quer ganhar dinheiro com inscritos e quer ser famoso porque eu sempre quis isso. É isso, né? Morri de novo porque eu sou um pouco ruim nesse jogo. Tá, sou muito ruim nesse jogo. E tá, espero que eu consiga fazer um conteúdo decente pra vocês nesse vídeo, porque no outro vídeo eu deixei o áudio do jogo ligado e aí fez muito barulho e vocês não conseguiam nem me escutar. Então eu tive que olhar, já que eu desativei os comentários. Falando em desativar comentários, quando eu for postar o vídeo eu vou habilitar os comentários e vai dar muita coisa legal. Espero, né? Nossa, mapa crazy. Game Speak. Ó, vou te passar a visão desse mapa. Tá, você tem que ser uma lenda pra passar ele. Na verdade, você tem que ser bom. Porque, tipo assim, se você for no estúdio, se você for iniciante, talvez você não passe. Mas talvez você seja uma lenda. Eu sou meio ruim nesse jogo. Na maioria das vezes eu morro pra esse pulo. Então se eu passei, eres um milagre. Nossa, deu até um lagzinho aqui. Quando buga assim, a gente tem que apertar e entrar. Galera, que tal eu jogar um jogo que vocês querem sobre feliz? Vocês podem comentar aí no vídeo que jogo vocês querem que eu jogue. Pode ser até Blox Fruits. Comentem
Principalmente esse cara aí. Galera, será que eu... Ah, tô pensando em gravar o jogo de terror chamado The Mimic. O jogo é bem famoso. Eu gosto dele. Muita gente também deve jogar. Muita gente que... muita gente. Eu ia falar muita gente que me assiste, só que... meu canal. Ninguém me assiste. Quase. Se fosse um mapa crazy, eu já teria morrido. Absolutamente sim. Se você se identifica comigo, você pode comentar aí. Mas do nada essa pergunta? Sim, porque eu faço perguntas completamente aleatórias que não tem nada a ver com meu vídeo e meu roteiro. Galera, não fala mal dos outros, porque isso aí pode acontecer com vocês. Esse mapa também é bem mais difícil, só que eu consigo passar com mais facilidade que o Ignis. Eu nunca solei esse mapa daqui. Ele é realmente um dos mapas mais difíceis aqui do servidor normal, já que tem o Pro e tem o servidor normal. O servidor Pro é pros pros. O servidor normal é pros puts. Como vocês sabem, eu sou do servidor normal porque eu sou gente. Nossa, tá vendo como eu sou boot? Então, bora tentar passar em alguns mapas, mesmo que eu seja muito ruim nesse jogo. Depois desse vídeo aqui, eu vou querer postar um vídeo de sim, porque eu quero. Vamos lá, galera. Vou só mais nessa partida e aí eu gravo um vídeo de Roblox pra vocês. O vídeo já tá com 8 minutos e 8 minutos é o tempo ideal que eu consigo. E aí eu vou fazer outro vídeo, aí vai ficar 16 minutinhos, né? Espero, e se vocês quiserem, eu faço uma live. Vou fazer uma live. Live caçando bound. Uma live caçando bound. Só que nada, né? Eu já zerei ele uma vez. Isso é o bom, né? Porque eu pelo menos zerei um mapa insano. Eu já zerei vários, eu só preciso zerar mais 3 mapinhas pra poder participar do Pro Service. Pra ser considerado uma pessoa pro, preciso ter passado de todos os mapas insanos. Começou e já era, eu perdi meu time. Isso que a gente tem que correr desse negócio em uma velocidade bem devagar, porque os players são devagares. Eu acho que eu consigo até. Consegui. Não esperava por isso. Morri. Cara, por que eu não consegui? Tava quase. E depois se a gente pegar essa bolha, tem que afundar, apertar um botão. Assim que a gente apertar esse botão, vai ficar tudo verde. Na verdade não ficou, né? Acho que é por causa que eles pegaram o time. Mas a água já fica verde ali embaixo para as pessoas ficarem mais fracas e logo morrerem. Porque daí já mata, né? Os caras conseguiram zerar. Falta só uma pessoa zerar. Ou uma. Faltava só esse carinha aí zerar. Ele vai zerar. Zerou. GG.
Eu sou horrível no abismo venenoso, mas sendo slap ruins eu sou melhor. Vamos lá, tentar passar. Vamos tentar passar. Eu nunca zerei um Crazy, por mais que eu tenha jogado mais de 60. Eu quase achei que ia morrer no primeiro pulo. Quase, só faltava subir. Mas eu consegui subir isso aqui. Isso é extremamente rápido. Poxa, como pessoas que tem essas que estão mortas. Aí se irem aí. Tá vendo? Tem que andar de lado, porque de lado é melhor. Esse cara é muito bom, velho. Ah, desculpa, eu acho que fiz muito barulho. Desculpa aí, é que eu tô meio gripado. Se vocês quiserem poder dar umas doaçõezinhas. Não que eu seja um mendigo. De novo, 2 vezes já. Ah, esse cara é bom, hein? É, carinha, você consegue, mas... Achei que ele ia morrer. E é lá que vai. Não sei porquê, mas eu nunca zerei esse mapa. Porque toda vez que eu chego a uma determinada parte, minha visão buga. Por isso que eu nunca zerei ele. Eu achava que era cutscene. Galera, eu vou ligar aí uma vez pra vocês. E vou parar de falar. Nada aconteceu. Assim que a música começar a tocar, eu começo a falar com vocês. Eu já ativei, nem eu sei porquê. Tá aí, mas eu já... Vocês viram, não viram, gente? Vocês viram, não viram? Do nada eu tava andando e minha câmera virou pro lado. Não me perguntem por quê. Eu também não sebo. Só sebo que nada sabo. Não me perguntem. Talvez o meu jogo esteja bugado, mas ou é um bug. Que sempre acontece. Eu nunca zerei esse mapa, Highlight. Com certeza zeraria, já que ele fácil, sabe? Ah, the map is my red. Sou inteligente. Vou tentar aprender a jogar de lado. Porque os pro players jogam assim. Aí se eu andar de lado, quer dizer que eu sou pro player.